Shalom Lekulam, Shalom para todos. Eu sou o professor Marcos Felipe e vocês estão no canal Teshuvah Total. Hoje é terça-feira e terça-feira tem o que, pessoal? Ah, dessa vez peguei vocês, porque hoje não é momento do hebraico. Nós estamos vivenciando um momento muito especial no ciclo anual da Teshuvah, porque estamos nos aproximando, estamos às portas do, hein? Alô? Do sétimo mês do calendário do Eterno. Chodesh Shivi'i, sétimo mês. E no sétimo mês nós temos três festas da Torá, três festas do Eterno, que vamos celebrá-las com muita confiança, muita fé, muito amor pelo Eterno, muita gratidão por Ele. A próxima festa, a primeira festa do sétimo mês, que abre as festividades, já será na próxima semana. Então, sempre que se aproxima de uma festa bíblica, nós da Teshuvah Total temos o compromisso de trazer para vocês todos os detalhes dessa festa. Trazemos os textos bíblicos, nós explicamos e também no final nós sempre trazemos dicas de celebração para aqueles que nunca celebraram ou para aqueles que já celebraram, mas não se lembram, não se recordam, até porque são festas celebradas uma vez por ano e as pessoas acabam se esquecendo. Mas não há problema, sempre temos esse compromisso aqui com vocês. Portanto, durante as festas do sétimo mês, o momento do hebraico terá uma pausa. Até finalizar a festa de Sukkot, a festa das cabanas, que é a última festa desse ciclo de festas, aí sim retornaremos ao momento do hebraico. Todo ano funciona dessa maneira no canal Teshuvah Total. A prioridade são as festas do Todo-Poderoso. Então, o momento do hebraico terá uma pausa, mas utilizaremos as terças-feiras sempre para trazer estudos sobre as festas que estão por vir. Então, abra o seu coração, preste bastante atenção aos detalhes da festa de Yom Teruah, Rosh Hashanah, que iremos trazer para vocês agora, com textos bíblicos, com explicações e também, no final, com dicas de celebração. Vamos lá! Sem mais demoras, sem mais delongas, alô! Yom Teruah, Rosh Hashanah. O que significa, o que é essa festa, como celebrar essa festa, por que que essa festa existe? Vocês estão vendo aí na tela, uma tela muito bonita, com sete frutos, que são exatamente os sete frutos abençoados que o Eterno abençoou a terra de Israel. Estes frutos têm significados bíblicos incríveis. E é em cima deles que celebraremos a festa de Yom Teruah, Rosh Hashanah. Vocês estão vendo trigo, exatamente na ordem descrita em Dvarim, Deuteronômio, capítulo 8, verso 8. Vocês estão vendo o trigo, vocês estão vendo a cevada, vocês estão vendo as uvas, vocês estão vendo o figo, vocês estão vendo a romã, as azeitonas e as timarim, as tâmaras. Então, nós vamos explicar para vocês todos os detalhes. Eu quero começar exatamente esse estudo. Eu quero começar esse estudo exatamente, deixar esses frutos para o final. Vamos começar lendo o texto de Shemot, capítulo 23. Muita gente pergunta quando chega esse período do ano, o sétimo mês, que é quando há a viração do ano, do calendário do Eterno, que é um calendário agrícola. Muita gente tem a dúvida, porque em Shemot, no próprio livro de Êxodo, capítulo 12,
quando narra ali o momento da libertação do povo de Israel, quando traz o Eterno ali, que é um momento de um período de primavera, Aviv em hebraico, e ali o Eterno determina no capítulo 12 que aquele seria o primeiro dos meses para o povo de Israel. E muita gente fala mal, se é o primeiro dos meses, então aqui é a viração do ano. O ano deveria virar exatamente em Aviv, na primavera. Deveria começar o ano ali. Então as pessoas têm essa dúvida, é uma dúvida razoável, uma dúvida realmente, é uma pergunta muito boa. Não há problema nenhum ter essa dúvida. Porém, a Escritura Sagrada, ela deixa claro, se você estuda a Torá, se você verifica a Escritura, não apenas um texto bíblico, alô, ela vai deixar claro para você, em toda a Torá, que o ano, no calendário do Eterno, baseado na agricultura, baseado nos frutos colhidos, nas colheitas, no recolhimento, a viração do ano se dá exatamente no sétimo mês. O que é que é Shemot capítulo 12? Eu não vou perder tempo explicando isso, porque vocês podem estudar sobre isso no calendário do Eterno, na Parashá Bo. Shemot capítulo 12 ali, o Eterno está dizendo para o povo de Israel, a partir de agora começa uma nova vida para vocês. Vocês devem começar a contar os anos de vocês, ou seja, vocês devem começar a contar a vida livre de vocês agora, porque agora vocês são livres do Egito. Vocês estavam presos. Os anos para vocês não estavam passando. Vocês não tinham uma vida. Vocês não tinham liberdade. Então, é como se o Eterno dissesse, a partir de agora vocês vão sempre nessa data comemorar o aniversário, entre aspas, da libertação de vocês. Pessah é exatamente a libertação. Então, o ano para vocês, a vida para vocês, começa agora. Vocês vão agora iniciar como se vocês fossem bebês recém-nascidos, caminhando pelo deserto em rumo à liberdade. E sempre celebrem isso, celebrem a liberdade. Aí foi passando um ano, dois anos, três anos de liberdade. Mas isso é como se fosse o aniversário da libertação deles, não o ano em si agrícola do calendário, ok? Que eu vou mostrar para vocês agora. A viração do ano se dá exatamente pelos detalhes da agricultura. É um ano agrícola. E é esse ano que se conta em todos os sentidos dentro da comunidade do povo de Israel, sempre, desde sempre, tá? Desde sempre. Nunca se considerou o ano a partir da primavera, não. Sempre do sétimo mês. Agora, o aniversário da libertação nacional de Israel, o aniversário da libertação, o aniversário da caminhada da nação rumo à sua liberdade, se dá na primavera. Todas as vezes que chega a primavera, nós lembramos disso. É como se fosse o seu aniversário, o dia do seu nascimento. Não necessariamente é a viração do ano, do calendário que você vive, né? Pode ser que tenha alguém que no calendário gregoriano, o ano, a viração do ano se dá em 31 de dezembro para 1º de janeiro. Possa ser que tenha alguém que tenha, né? Muita gente nasce, né, em 1º de janeiro ou 31 de dezembro. Aí quando comemora o seu aniversário, também coincide com a viração do ano. Mas normalmente, a maioria das pessoas, cada uma tem o seu dia de nascimento diferente. Para ela, ali é o dia que ela agradece e comemora, foi o dia que ela nasceu, veio ao mundo. Tem gente também que comemora data de casamento, não é? Casamento, e aí tem a data específica para contar os anos. Tem gente que comemora aniversário de namoro, de casamento, de noivado, alô.
Tem gente que teve um grande livramento, sofreu um gravíssimo acidente e ali conseguiu se recuperar e diz, nasci de novo. E começa a celebrar aquela data ali como a data do seu novo nascimento, da sua nova... E por aí vai. Assim é o capítulo 12 de Shemot. Nada mais do que isso. Porque na Escritura Sagrada, em toda a Escritura Sagrada, o ano sempre é mudado, trocado no sétimo mês. Que é o que eu vou mostrar para vocês agora. Então, prestem atenção para não confundir, né, Tratado de Tordesilhas com Tarado Atrás das Ilhas. Muita gente indouta, abençoado seja o Eterno, para o Hashem, para esse líquido. Muita gente indouta, inculta, incauta, que não estuda, não tem entendimento, não tem conhecimento, pega um texto bíblico e faz um estardalhaço sem compreender nada. Estuda a Escritura Sagrada com humildade. E assim você vai encontrar as respostas. Quer estudar com humildade? No próprio livro de Shemot, bom, Shemot 12 fala, já expliquei a vocês. No próprio livro de Shemot, mais adiante, são 11 capítulos depois, o mesmo livro de Shemot vai dizer: Et Hag HaMatzot, a festa dos pães sem fermento, que é exatamente o período de Pessach. Pessach é apenas um dia, é a noite da libertação. Mas Matzot, que está colado com Pessach, que é a segunda festa da lista do Eterno, Matzot, ela são 7 dias. É o período de Pessach. Claro que Pessach é a mais famosa, né? Mas na verdade, Pessach é apenas uma noite. Matzot, 7 dias. Et Hag HaMatzot, e a festa das Matzot, a festa dos pães sem fermento, Tshmor, guardarás. Shivat Yamin Tuchal Matzot, 7 dias comerás pães sem fermento. Ka'ashet Tzivitiha, conforme ordenei a você, Lemoed, pelo tempo marcado, pelo encontro marcado, de quando? Chodesh Haviv, o mês da primavera. Então, no mês da primavera, no dia marcado, no tempo marcado, qual é o tempo marcado? Qual é o dia marcado para se começar a comer, hein, os pães? No décimo, hein? Alô, no 15º dia. 15º dia do mês. Do 14º, do Erev, do 14º em diante, iniciando o 15º dia. No tempo marcado. Que bom, pois nele, quando entrou nesse momento, nesse dia, a libertação de Pessach, quando se deu a libertação, a décima praga. Yatzata, essa palavra é importante, tá? Vamos usar essa noite, essa palavra é muito importante. Saístes mi do Mitzrayim, do Egito. Velo Yerau Panai Reikam. E não apareça a minha presença, a minha face, Reikam, vazio, diz o Eterno. Verso 16 agora. Vehag ha-katsir. Olha essa palavra. Katsir, que significa colheita. Tá? Preste bem atenção. E a festa da Katsir, colheita. Bikurei primícias ma'aserra, do teu trabalho, das tuas obras, das tuas mãos, o trabalho que você faz, que você realiza. A festa da colheita das primícias dos teus trabalhos. Axé tzra basadé. Que zará é semente, zerá semente, que semeaste no campo. Observe que são,
que o calendário é um calendário agrícola, totalmente ligado à agricultura, ao plantio, à colheita, ao recolhimento, todo o calendário agrícola. E esse calendário, ele termina, ele finaliza, ele se encerra e se inicia sempre no sétimo mês. Quer ver? É, já vimos a primeira festa de peregrinação, que é a festa das Matzot, ligada a Pessach. Vimos aqui a segunda festa de peregrinação. Qual é a festa da colheita? Que festa é a festa da colheita? Hein? Alô? Qual é a festa que chama-se festa da colheita? Qual é a festa que durante ela existe uma colheita e que você não pode comer o produto novo, você tem que esperar e aguardar, e esse produto novo você tem que, assim como as primícias que o Eterno deu para você, o que é que você faz? Você retribui ao Eterno, e a primícia dessa colheita, você faz dois pães para ele. O que é essa festa? Que festa significa? Que festa é essa que eu estou comentando? Hein? Alô? Hag HaShavuot, a festa das semanas, que marca o aniversário da entrega da Torá. Cada festa dessa está ligada a um evento, a um testemunho. Então aqui vimos a segunda festa de peregrinação, a festa de Shavuot, também conhecida como festa de Pentecostes. Palavra grega, que significa 50, porque se dá 50 dias depois de Pessach. Aí vem a terceira festa de peregrinação, são três. É Pessach, Matzot, Shavuot e Sukkot. A terceira festa. Sukkot todo mundo sabe que é no sétimo mês, né? Não precisa nem perguntar. Vehag Ha'asif, a festa do... O que é Asif? Katsir é uma coisa, Asif é recolher. E a festa do recolhimento, quando você recolhe tudo que foi semeado, batido, peneirado, alô, e recolhe para o celeiro. Porque a partir de agora terá um longo período sem colheita. Agora só na primavera. Porque aqui vai vir o... Logo vai vir o inverno. O outono, inverno. Aqui é o outono. Depois você junta e guarda para o período de inatividade que é o... Horef. O inverno. Alô. Por isso é festa do recolhimento, não da colheita de novo, como as traduções erradamente trazem. Colheita é a segunda festa. A terceira é a festa do recolhimento. Terceira de peregrinação. São três festas de peregrinação. Agora, olha o que diz o texto. Betzet Hashaná, na saída do ano, na viração do ano, ao sair do ano, ao despontar do ano, quando o ano termina, quando o ano sai, o ano termina quando o outro inicia. Alô, quando um termina, o outro inicia, porque é um ciclo. Quando um minuto termina, começa o outro. Quando uma hora termina, começa a outra. Quando um dia termina, começa o... Alô, o outro. E quando o ano termina? Aí fica parado, inativo, e não começa nada. Tem pausa, é? Gente, a vida é um ciclo contínuo. Terminou um dia, começa o outro. De imediato, não tem negócio de ficar esperando, não. Terminou um mês, começa o outro. Não tem que... Alô, não tem negócio de ficar esperando. Se aqui diz que é na saída do ano, no final do ano, é porque o outro ano inicia exatamente aí. Sétimo, estamos no sétimo mês. Então, o calendário do Eterno não tem nada a ver com o calendário gregoriano, com outros calendários, em que o ano tem que começar exatamente no primeiro mês, no primeiro dia. Na verdade, os calendários antigos nunca adotaram esse tipo de prática. Isso é realmente algo do calendário gregoriano, que demorou, inclusive, muito tempo
para se ajustar aos calendários pelo mundo, porque em vários lugares se comemorava a viração do ano em datas diferentes. Alguns comemoravam durante o mês que hoje é o mês de março, outro durante o mês que hoje é o mês de abril, e por aí vai, setembro, em vários calendários diferentes ao redor do mundo, com datas diferentes. Até que se unificou com o calendário gregoriano, mas isso é algo muito novo, muito recente. E claro, nós estamos mais acostumados dessa forma. Porque na nossa mente é mais lógico começar o ano no mês 1, no dia 1, não é? Mais lógico, alô. Só que o calendário do Eterno não é baseado em números, é baseado na agricultura. Alô? Na agricultura. E é aqui que a agricultura termina, para. O último momento da agricultura é agora aqui, recolher. A partir de agora, vamos aguardar as chuvas cair, né? Antes, recolheu? Bom, agora você vai dar uma arada na terra, né? E vai esperar as chuvas caírem, para você preparar já exatamente para esse ano que está iniciando. Você vai preparar, vai fazer as bases para preparar a próxima colheita. Muito bem. Terminando aqui. B. Osperra. Novamente, recolher. Tu recolherás. Etma aserra min hasadé. Tu recolherás o teu trabalho do campo. O que você fez, todo o seu trabalho será recolhido. Não pode deixar lá porque vai vir as chuvas de outono, né? Baruagem. Mais textos, alô. Vamos ver? Outro texto, vamos, próximo texto, cadê o próximo texto? Alô, isso. Capítulo 25 de Vaikra agora, Levítico. Saímos de Shemot, vamos para Levítico. Em Levítico, capítulo 25, verso 10, é outro texto que reforça para vocês, a escritura ensina o tempo inteiro que o sétimo mês é o mês do final do ano, dando início assim ao início do ano. Finaliza o sexto mês, o último dia, finaliza ali o ano e no sétimo mês inicia um outro ano. Vê que dashtem, kadosh, e vocês santificarão et shenat ha-hamishim, os quinquagésimo shaná, o quinquagésimo ano. Então, de 50 em 50 anos, vocês irão santificar aquele ano. Ukeratem, e vocês vão chamar, e vocês vão proclamar, deror ba'aretz, deror ba'aretz, liberdade na terra, lechol yoshveia, a todos os moradores dela, yovel hitihielahem, yovel jubileu será para vocês, veshavitem, e vocês se assentarão, vocês voltarão, vocês descansarão. Tudo isso está dentro da palavra aqui, ó. Porque a raiz é Shabat, tá vendo? Mas o sentido aqui é de voltar, porque a gente vê, a gente vê o restante, ó. Voltar ou se assentar. Veshavitem ish el arruzato. E se assentará, ou voltará, ou descansará o homem, o indivíduo, a sua possessão. Arruzat, a sua possessão, a sua posse. Ve'ish el mishparto tashuvu. E o indivíduo, o homem, para a sua família, voltará. Aqueles que, por algum motivo, negociaram a sua terra, que foi posse, foi dividida no momento que o povo de Israel tomou posse da terra. Foi dividida a terra por sorteio.
Mas em um determinado momento, aquele homem se endividou, precisou pagar as dívidas e vendeu a propriedade. Ou ele teve que fazer uma viagem para longe e ficou muitos anos fora, pegou aquela propriedade ali e negociou também. Não, aí no, a cada 50 anos isso tem que ser, tudo tem que ser restaurado ao que era no início. Então, aquele, mesmo aquele que ficou devendo, tem que ser devolvido para ele novamente. Agora, observe. Quando isso ocorre? Quando é, Baruch Hashem? Quando é que ocorre o ano de jubileu? No sétimo mês! Quando é que ocorre a Shemitah, o descanso da terra? No sétimo mês! Tudo é no sétimo mês, porque é quando inicia o ano agrícola. E a vida nacional de Israel na escritura é agrícola. O calendário se baseia na agricultura. Por isso que é tão estranho o calendário do Eterno para o ser humano. Principalmente para o ser humano dos dias de hoje, que não entende quase nada de agricultura, ainda mais a agricultura da terra de Israel, principalmente aqueles que vivem em outro hemisfério. Os que vivem no hemisfério norte, que é o mesmo hemisfério de Israel, conseguem compreender um pouco mais da vida agrícola de Israel. Mas nós que habitamos no hemisfério sul, é um pouquinho mais complicado e complexo para entender, porque é tudo ao contrário. Quando lá é inverno, aqui é verão. Alô? Quando lá é outono, aqui é primavera. Quando lá é primavera, alô? Aqui é outono. Entendeu? Parou, Rajin. Bom, vamos lá. Capítulo 31 de Dvarim, 31, verso 9. Prestem bastante atenção. Va'irtov katav, escrever. E escreveu Moshe. Quem escreveu? Moshe. E escreveu Moshe, Moisés, conhecido como Moisés, Moshe. E escreveu Moshe et ha-Torah hazot, esta Torá. Vaitiná e a entregou e deu. E a entregou e deu. El ha-Kohanim, para os sacerdotes. Bnei Levi, descendentes, filhos de Levi. Ha-Nosiim, e eles carregaram. Et Aron Brit Adonai. E eles carregaram, ou e eles levaram, até a Arca da Aliança do Eterno. Na verdade, eu não gosto muito da palavra arca, mas estou falando porque a maioria conhece como arca. Aron significa armário ou caixa. Arca é Tevat. É, não tem nada a ver. Aron, armário, caixa. O povo não gosta de chamar. É muito chique esse objeto. Na verdade, o objeto é um objeto que é apenas uma embalagem. E ele foi criado exatamente para Moshe não quebrar, não se descuidar, ou Moshe ou qualquer outra pessoa, em um momento de fúria, ou em um momento de escorregar ou um deslize, quebrar as tábuas santas escritas pelo dedo do Eterno. Algo muito precioso, tem que ter um local para se guardar. E não pode ser qualquer local, tem que ser um local realmente muito bonito, com muito esmero, com muito, muito bem feito, apesar que é de madeira, mas foi toda decorada, banhada a ouro, com todos os detalhes que o Eterno colocou. Mas, na verdade, a embalagem é para valorizar o produto, porque o produto é muito bom, né? É um produto espetacular. É a coisa mais importante que existe para o ser humano, a palavra do Eterno. É o que é de mais importante. Está dentro da arca, da caixa,
Aron Brit Adonai, a caixa da aliança do Eterno. A aliança é a Torá, a Escritura, que ele escreveu com a sua mão, que ele falou para todos que estavam ali ao redor do Har Sinai, do Monte Sinai. El Kol Ziknei Israel, e a todos os líderes de Israel. Então, Moshe escreveu e entregou. E ordenou, vai Yatzav, e ordenou Moshe Otam a eles, Lemor, dizendo, Miketz Sheva Shanim, ao final de 7 anos, Bemoed Shanat, no momento determinado do ano, Ha Shemitah Behag HaSukot. Aí vocês vão implementar a Shemitah. O que é a Shemitah? Shemitah significa Shemitah. Significa remissão, redenção. Redenção de quê? Da terra. Será o ano do descanso da terra. Mas eu pergunto, e quando é isso mesmo? Aqui não deixa dúvida para vocês. Behag HaSukot, na festa das cabanas. Eu pergunto a vocês, quando a festa das cabanas ocorre? Logo, logo ela vai ocorrer. É no 7º mês. Então por que que o ano de Shemitah começa no 7º mês? E não no 1º mês, porque o ano do calendário do Eterno, agrícola, baseado na agricultura, ele inicia exatamente no começo. O começo da agricultura é esse momento do outono. Entendeu? Por isso, Yovel, o jubileu, Shemitah, o ano do descanso da terra, sempre se dá no 7º mês. Se o ano já tivesse começado há seis meses atrás, então, são 6 meses que a Terra não descansou. Alô? Alô! Não descansou. Será que o Eterno não se equivocou nisso? Não, ele não se equivocou, porque o ano do calendário agrícola começa sempre no 7º mês. Não tem nada equivocado aqui. O ano está começando agora. Quando se proclama liberdade aos cativos que estão presos, lembre-se, ele não pode ficar 7 anos preso. 7 anos como escravo, vamos dizer assim. E quando é que é proclamada essa liberdade? No 7º mês, durante a festa de Yom HaKippurim. E a Shemitah é durante a festa de Sukkot. A festa do recolhimento. Quando se recolhe, por que não proclama em Yom HaKippurim? Porque Yom HaKippurim é o dia das expiações. E é um Shabat. Você não vai recolher nada. Então, você recolhe, coloca no celeiro e aí pronto. Aí se proclama a Shemitah. Quando você vai recolher, você vai mexer na terra. Aí agora você vai passar um ano sem mexer na terra, sem arar, sem jogar semente, sem preparar nada. Você vai comer apenas o que a própria terra produzir por si mesma. Aquelas árvores frutíferas que já estavam lá plantadas, né? Agora o trigo, não. O trigo você vai comer daquilo que foi recolhido. A única coisa que o povo vai se alimentar é o que a terra vai produzir por si mesma. Mas você não vai manipular a terra durante esse ano. É isso que é a Shemitah. E ela sempre inicia no 7º mês. Bom, ainda do capítulo 31 de Devarim, Deuteronômio 31:11, Bebo Kol Israel, né? No entrar de todo Israel, Leraot et Pinei Adonai, para
encontrar ou para ver a face do Eterno. Olha que coisa bonita nesse texto. E ao chegar e ao entrar todo Israel para ver a face do Eterno, ao pé da letra é isso, Elohecha, o teu Elohim, Bamakom Asher Ivihar, no lugar que escolheu, Tikra et HaTorah, lerás a Torá Hazot, esta Torá que Moshe escreveu, que você tem aí em sua casa e no seu coração principalmente, que eu tenho também. Aqui, ó. Aqui na minha casa, tenho várias, inclusive. Olha aqui. E também no meu coração, principalmente no coração, que é onde ela deve estar. Principalmente no, alô, coração, balev, no coração. Muito bem, vamos lá. Neged kol Israel beozneihem. Então vocês irão ler esta Torá de frente, neged, de frente, contra, contra no sentido de estar um contra o outro, ou seja, um de frente para o outro. De frente para todo Israel, aos ouvidos deles. Aos ouvidos deles. Leiam esta Torá. Aos ouvidos deles. Durante exatamente a festa, as festividades do sétimo mês. Vaikra, Levítico, capítulo 23, verso 23, vai iniciar o ensino, a instrução, justamente na Parashá Lemor, que é a Parashá com o manual de todas as festas bíblicas. Levítico capítulo 23, verso 23, iniciará nos ensinando todas as festas do sétimo mês, na ordem correta. É muito especial. O verso 23 diz: Vai daber Adonai el Moshe lemor, e falou o Eterno para Moshe, dizendo, Daber el Bnei Israel, fale aos filhos de Israel, lemor, dizendo, Bachodesh Hashivi, no sétimo mês, Be'echad Lachodesh, no primeiro dia do mês, e Rielachem, haverá para vocês, Shabbaton Zikaron. Não é Shabbat Shabbaton, é Shabbaton Zikaron. É um descanso memorial. Um descanso para Zahor, para se lembrar, para recordar, um testemunho. Um descanso de recordação. Aí vem Teruá Mikra Kodesh, um Teruá. O toque do shofar como uma convocação sagrada. Uma convocação santa. Alô. É isso que é onde vamos focar agora, a festa de Yom Teruá, o dia do toque do shofar. O que essa festa significa? O que significa o toque do shofar na Escritura Sagrada? O que significa essa festa? Por que celebramos? Porque ela dá início às festividades do sétimo mês. Como já vimos, o sétimo mês é o ápice do ano. É o despontar de um novo ano. O complemento do ano que passou e o início de outro ano. É o sétimo mês do calendário do Eterno, que é um calendário agrícola, baseado na terra, na agricultura. Muito bem. Para explicar a vocês, eu vou precisar trazer para vocês, são muitos textos na Escritura, mas eu só vou trazer dois textos, porque o objetivo hoje à noite é trazer para vocês um panorama sobre essa festa, explicar um pouco
pouco tirei algumas dúvidas sobre a questão do sétimo mês, que é importante que todo mundo faça as mesmas perguntas todo ano, né? É só voltar nos anos anteriores e assistir os estudos. Mas não tem problema nenhum, eu faço isso toda vez. Porque esse é o método do Eterno, a repetição. E é repetindo, repetindo, repetindo que você aprende. Não tem problema nenhum. Não fico chateado não, gente, com isso não. Pode falar à vontade, perguntar à vontade, a gente responde. Se for tudo dentro da... Se for tudo dentro do respeito, para o Hashem, tá tudo bem. Então eu vou trazer apenas dois textos para vocês, para que vocês entendam o sentido do toque do shofar. Tá? Aqui é um shofar, tá vendo? Shofar, em hebraico, significa exatamente o chifre de um carneiro. Né? Chifre de um carneiro é o shofar. Isso aqui é o chifre de um carneiro. Existem vários tamanhos, né, diferentes de chifres de carneiro. E é exatamente esse instrumento utilizado em toda a Escritura Sagrada, em momentos muito especiais da Escritura, e com objetivos também bem distintos. O shofar, claramente ele é utilizado para chamar a atenção. O shofar não é um objeto sagrado em si. O shofar é um objeto que, através dele, chamará a atenção das pessoas. Por isso, foi desenvolvido ao longo do povo de Israel toques diferentes, diferenciados, para que se pudessem entender, todos que escutavam aquele toque, o que é que realmente estava acontecendo ou o que iria acontecer. Eu vou focar apenas no teruá, nesse tipo de toque, que é o toque para convocação sagrada, convocação santa, para que todos estejam reunidos, porque nesse momento algo irá acontecer. É uma convocação santa, ou seja, uma convocação do Eterno. O Eterno chama para o seu dia, para o grande dia. Portanto, esse toque do shofar aqui, o dia do toque. Por que o dia do toque? Porque é o dia do Eterno. Sempre que cita a Escritura Yom Hashem ou Yom Adonai, o dia do Eterno, é exatamente o dia do juízo. E sempre que cita o dia do juízo, atrelado a isso está o toque do shofar. Sempre, em todos os lugares da Escritura Sagrada, da Torá até os escritos nazarenos em Rizayon, Apocalipse. Sempre o dia do Eterno, que é mencionado o tempo inteiro, está atrelado ao toque do shofar. Então, se você tem um dia, uma festa, chamado Yom Teruah, o dia do toque, o dia do toque do shofar, simboliza o que essa festa? O dia do juízo, o dia do julgamento. Olha que interessante. A festa para recordarmos que um dia seremos julgados. Eu vou ler só dois textos, são muitos textos que vocês podem fazer associação. Infelizmente, as traduções bíblicas vão atrapalhar um pouco. Baruch Hashem. Porque normalmente elas vão trazer não o dia do toque do shofar, mas o dia da trombeta, alô, o dia da buzina, toca a buzina, toca a trombeta. Então a pessoa não entende direito. Aí não faz a associação com essa festa. Mas eu vou ler para vocês aqui, de acordo com o hebraico, vocês vão tirar as próprias conclusões. Olha só. Só vou ler dois textos. O primeiro está em Yeshayahu, Isaías, capítulo 18, verso 3. Yeshayahu, Isaías, 18, verso 3. Kol
E Yoshvei, todos os moradores Tevel do mundo, vimos essa palavra recentemente no momento do hebraico. Essa palavra Tevel, que significa mundo, o mundo inteiro. O mundo inteiro. É, tem uma canção de Rapavarim, uma canção de Rapavarim, que eu gosto bastante. Ahavá Pishutá. Ahavá Pishutá. É amor simples. Em Sirali Bakineret, em Limatsel Machel Seret, em Televisia Beboni, Ah Yesh Li Ahavá Pishutá, Otihi Temale, Gedola Kim Lot Tevel. Tevel. Vamos lá. Eu não tenho um bote. Eu não tenho um bote para colocar no Kineret, no Mar da Galileia, né? É uma delícia você chegar lá no Kineret, naquele lago gostoso, maravilhoso. Sempre que você vai em Israel, quando você chega lá no Kineret, você vê aquelas pessoas remando, né? Pessoas com botes. Se divertindo. É uma delícia o Kineret. O Kineret é uma delícia, maravilha. Bom, aí ele está dizendo, o autor da música, ele está dizendo para a mulher, né? Que ele não tem um bote, que é moda, né? Na época era moda. Eu não tenho um bote para colocar, Sirá. Eu não tenho um barquinho, um bote para colocar no Kineret. Alô? Eu não tenho Shel Seret. Matselma Shel Seret. Eu não tenho uma câmera de vídeo para filmar nada. Não tenho câmera de vídeo. E na minha casa não tem televisão. Alô? Mas ele disse: mas eu tenho um amor Peixutá. Um amor simples. Ah, yes. Lia Havap Shuta Otihi Temale Gedola Kemlo Tevel. Mas eu tenho um amor simples. Um amor, um amor que não é problemático. Um amor que não é complicado. Eu tenho um amor que todo ser humano quer. Um amor simples. Sem complicações. Sem problemas. E esse amor, como ele diz para ela, para a mulher, esse amor vai preencher você mais do que o mundo inteiro. Entendeu? Vai preencher você todo. Vai preencher todos os seus momentos, todas as faltas que eu tenho, porque ele diz na música: eu não tenho dinheiro, eu não tenho paletó, eu não tenho um carro para você, pra eu colocar você do lado do meu lado, eu não tenho uma lambreta, ele fala, eu não tenho uma lambreta para você ir abraçada comigo, sair pela rua, eu não tenho um terreno, eu não tenho dinheiro no banco, eu não tenho dinheiro para viajar para o exterior. Alô, eu não tenho um emprego, aqueles empregos, sabe? Eu não, quando eu chego para comer num lugar, eu já chego olhando no cardápio aquilo que eu tenho no bolso. A música é sensacional. Eu não tenho coleções de livros, nem coleções de discos, né? É uma música muito antiga, então não fala CD, fala disco, é tipo disco de vinil. Eu não tenho coleções de discos de vinil para colocar para você dançar comigo. Eu não tenho eu não tenho um bote para colocar no Kineret. Eu não tenho câmera de vídeo para filmar. Mas eu tenho um amor Peixutá, Ahavá Peixutá. Um amor simples que vai preencher você mais do que o mundo inteiro. Tevel, mundo. Rapaz, essa música é simplesmente sensacional. Não merecia, na época merecia um Grammy, né? E eu gosto muito, apesar de ser uma música muito engraçada, mas eu gosto muito do sentido dela, né? Não tem nada na vida mais importante do que o amor. E o amor é algo realmente Peixutá, é algo simples. O amor não é algo complexo.
Nós, seres humanos, é que complicamos tudo na vida. Os seres humanos aprenderam, ouviram errado as mentiras que foram espalhadas ao longo da história. As mentiras são: as coisas do Eterno, os mandamentos do Eterno são difíceis, são pesados, são duros. É muito difícil falar a verdade dói. Todas essas mentiras que a gente vai escutando. A verdade dói, a verdade isso, a verdade liberta, a verdade é maravilhosa, é a mentira que dói, a mentira que é perversa, a mentira que destrói, a verdade não dói nada, a verdade é boa, é agradável, é libertadora. Assim como os mandamentos do Eterno não são pesados, são maravilhosos, são libertadores, trazem vida, trazem alegria. E o amor, que as pessoas dizem que é algo complexo, que é algo muito complicado, não, o amor é algo simples. O amor é a essência da vida. O amor está na essência de tudo que foi criado. O amor está em tudo. Porque o amor é exatamente a ação do Eterno, é a existência de tudo. Como é que esse amor pode ser assim complicado? Complicado é porque o ser humano rejeita todas essas coisas e vive à parte desse amor, e vive afastado desse amor. E por isso ele busca tantas coisas de tantas maneiras diferentes para suprir, para preencher esse amor que ele rejeitou, que ele virou as costas. Mas quando você se volta para o Eterno e abraça esse amor, é tudo muito pichutar, tudo muito simples, muito simples. Ah, vá pichutar, adoro essa música. Ah, vá pichutar, amor simples. É o que eu tenho também para oferecer, viu? Um amor simples, sem complicações. Quer, quer, não quer? Tchau. Vê, chornei aretz. Então, todos os moradores do mundo, todos os habitantes do mundo, os habitantes, e aqui, chornei, os moradores aqui, Yoshvei, e chornei são sinônimos, moradores, habitantes e moradores, aretz, da terra. Kinosenes, então, será carregada a bandeira Harim pelos montes. Tireu, vereis, vocês irão ver ele, o Eterno. Vê que tecou a chofar tishmau. E quando se tocar o chofar, vocês irão ouvir. Aqui, o profeta, assim como todos os profetas, proclamando o dia do Eterno. Para todos os moradores do mundo. Para todos. O dia do Eterno. E mais um, a gente não, por causa do tempo, né? Terça-feira é mais curto. Durante o Shabat, que a gente fica mais tempo, que a gente tem mais tempo disponível. Muitos estão chegando agora do trabalho, estão cansados, vão assistir depois. Mas não deixe de assistir esse vídeo durante essa semana. Se prepare para a festa. E o ele, Joel, capítulo 2, verso 1. Tikeu shofar betzion. Toquem o shofar em Tzion. Tem muitos outros textos, gente. Tem Sofonias, mas eu só vou ler esses dois por causa do horário. Não precisa ler outros textos. É claro, cada texto desse é um parecido com o outro, é a mesma coisa. Traz a palavra shofar e traz a palavra o dia do Eterno. O encontro do Eterno com os moradores da terra. Tikeu shofar betzion, toquem o shofar em Tzion. Verhariu, berrar kodshi, e clamai, né? E gritem nas montanhas da minha santidade. Na montanha da minha santidade. Monte Sião, onde está ali também o monte, a colina chamada Moriá. Iregzu, quando tocar o shofar, tremam! Kol Yoshvei Haaretz, todos os moradores da terra. Kiba, pois vem, ou entrará, virá. Yom Hashem, Yom Adonai, Kikarov.
O dia do Eterno vem. E ele está, Karov, ele está próximo. Ele está perto. Ele está próximo. Então, o shofar na Escritura, quando se fala do toque do shofar, está sempre ligado ao ajuntamento de todos, sem exceção, todos os moradores da terra, para o dia do Eterno. E o que é o dia do Eterno? O dia do juízo. O dia em que o juiz, o verdadeiro e único juiz, julgará os habitantes da terra. Os que estiverem mortos, os que morreram, vão ressuscitar. Todos estarão ali. Ninguém estará fora. Ninguém conseguirá se esconder. Ninguém conseguirá fugir. Ninguém conseguirá abandonar o lugar. Todos estarão ali de pé. Não importa se são ricos ou pobres, grandes ou pequenos, todos estarão ali. Então, o Yom Teruah, pessoal, que a gente também chama Rosh Hashanah, porque é exatamente a cabeça do ano, a viração do ano. Mas o Yom Teruah, ele simboliza, ele traz para nós, ele tem o significado, o testemunho, e é muito bom isso, a gente celebrar uma festa e lembrar do julgamento, do juízo, Yom Hashem, o dia do Eterno. Todo ano celebramos isso e todo ano nós temos essa consciência. Nós precisamos desse processo, porque o Eterno, ele ama a humanidade. Ele deu ao ser humano o direito de escolher entre o certo e o errado, entre o bom e o ruim, entre a vida e a morte. Ele criou o ser humano e dotou e deu ao ser humano esse presente de escolha. Ele realmente deseja que o ser humano esteja com ele, não porque o Eterno o obrigou a isso. Não. Ele quer que o próprio ser humano escolha estar com ele. E dá ao ser humano o direito disso, de estar com ele ou não. Todos nós temos esse direito. Não somos obrigados a isso. Mas nós temos, nós seres humanos, nós temos que prestar conta sobre tudo, já que temos escolhas. Não somos robôs, nós temos escolha. Então, as nossas escolhas produzem consequências, porque nós não vivemos no mundo sozinho. Nós temos os nossos irmãos, as pessoas que foram criadas. E precisamos prestar conta de todos os nossos atos, sejam bons ou ruins. Principalmente os nossos atos contra o próximo. O juízo virá. O dia do julgamento, Yom Teruah simboliza isso. Depois de 10 dias desse julgamento, são 10 dias de preparação para a apelação da sentença. Por quê, gente? Porque eu pergunto a vocês, qual é o ser humano que, ao passar pelo julgamento, quando os livros forem abertos e todos os erros que estiverem ali escritos forem apontados para aquele ser humano, como ele conseguirá ser absolvido desse julgamento? Então, esse dia é para mostrar, é para quebrar toda a arrogância humana, para mostrar como nós somos falhos. Somos dotados de liberdade de escolha. E aí o Eterno mostra ao ser humano, olha como você é falho. Olha como as escolhas que você fez muitas vezes causou dor, sofrimento, morte, derramamento de sangue. Tudo por causa de quê? Do seu ego, da sua busca desenfreada pelo ter, pelo possuir, das suas loucuras, alô, religiosas.
das suas guerras santas, alô, destruindo todos aqueles que não acreditam da forma que você. Isso, essas guerras continuam de todas as maneiras possíveis e imagináveis, tanto literais como também de forma metafórica, que é o que as religiões fazem umas contra as outras, guerras religiosas. Ó, loucura total, ó. Loucura, loucura, loucura. Mas não seria melhor o julgamento chegar depois do dia das expiações, que são 10 dias depois, Yom HaKippurim, dia das expiações, dia de expiar os pecados? Não era melhor primeiro vir o dia das expiações, todo mundo é expiado, todo mundo é perdoado, e depois vem o julgamento? Não é melhor assim, não? Não. É o contrário. Primeiro, o Eterno quer mostrar quão pecador você é. Quão frágil você é. Quantos erros você cometeu. Ele quer mostrar isso para o ser humano. Segundo, ele quer mostrar ao ser humano que você não tem capacidade suficiente de se livrar, de expiar esses pecados. Não tem. Nenhum ser humano tem. É por isso que ele mostra a sua misericórdia através deste esquema de festas. Ele mostra a misericórdia dele. Porque os livros são abertos e não tem um ser humano que consiga. Não tem um ser humano que consiga ficar de pé. Todos são reprovados. Uns mais que os outros. Mas em suma, nós não temos méritos suficientes diante dos grandes juízes. Isso nós temos que reconhecer. Aí vem a nossa humildade. Nós vamos nos preparar 10 dias para apelar dessa sentença, que com certeza é uma carta, é uma cédula condenatória contra nós. Sim. O frigir dos ovos, não temos mérito. Não temos. Os erros são maiores que os acertos. Então nós nos preparamos. Aí, nosso mestre maior, Yeshua, ele nos ensina algo fantástico. Para mim, é uma das coisas mais fantásticas que ele ensinou. E o que ele ensinou está baseado exatamente entre Yom Teruah e Yom HaKippurim. Muita gente não percebe isso. Mas ele ensina exatamente sobre isso aqui, gente. Por isso que sempre nos dias de preparação faço questão de ler o Sermão da Montanha. Sempre. Aqui na Teixuvá Total nós temos essa prática, nós temos esse costume. Sempre durante os 10 dias de preparação, fazemos estudos preparatórios. Sempre nós lemos o Sermão da Montanha. E o que é que Exu ensina no Sermão da Montanha? Sobre esse momento aqui. Sobre esse momento aqui, exatamente esse momento entre Yom Teruah e Yom HaKippurim. Ele diz, ele ensina. E não só ensina, ele instrui os seus alunos, aos seus alunos, seus discípulos, e todos os milhares, as milhares de pessoas que estavam ali sentadas. Chegando até nós nos dias de hoje. Ele ensina que nós devemos colocar isso como uma oração. Ou seja, como um pedido ao Eterno, como uma direção, como um desejo. A oração é um desejo. Vocês devem perdoar aqueles que ofenderam vocês. Porque se vocês não perdoarem os que ofenderam vocês, o Eterno não perdoará vocês. Ou seja, o dia da expiação não servirá para vocês. Reprovados vocês foram no Yom Teruah, no julgamento. No Mishpat, no julgamento, vocês foram reprovados. Mas não desistam, vocês têm 10 dias de preparação. O que vocês fazem? O que Yeshua ensina?
perdoe e será perdoado. Que coisa bonita, né? Lindo demais. Yeshua é fantástico. Fantástico, fantástico. Sermão da montanha. Tem gente que não gosta. Eu vou fazer o quê? Na verdade, quem não gosta é quem nunca provou. Me desculpe. É impossível não gostar. Quem não gosta é porque nunca provou do verdadeiro Yeshua. Nunca, nunca, nunca. E depois do dia das expiações, quando somos absorvidos, mesmo sem mérito, mas pela graça e misericórdia do Eterno, pelo fato do amor sempre falar mais alto, alô, sempre falar mais alto, arravá, sempre fala mais alto, arravá para chutar, o amor simples que preenche todo mundo, fala mais alto. Somos perdoados e depois de um dia de tristeza vem a alegria pelo perdão. E aí nós temos 5 dias depois do dia das expiações para, em agradecimento, em reconhecimento à bondade do Eterno e demonstrar a humildade em ter buscado esse arrependimento, reconhecendo os seus erros e a humildade de saber que fomos perdoados mesmo sem merecer. Aí nós demonstramos isso com uma ação. Nós fazemos cabanas, demonstrando a habitação simples. Por isso que Sukkot tem 2 significados, Ahavá e Anavá, amor e humildade. Alô? São 2 coisas que fazem do ser humano ser o melhor ser humano da face da Terra. O ser humano ele é sensacional quando ele tem essas 2 coisas, Ahavá, Anavá. Amor e humildade. Aí vem as festas das cabanas, que simboliza exatamente o Eterno habitando no meio do seu povo. No meio do seu povo. Caminharei no meio de vocês. Baruch Hashem. Abençoado seja o Eterno. Muito bem, gente. Essa é uma explicação bem resumida. Olha, tô aprendendo essas coisas de resumo, hein? Abençoado seja o Todo-Poderoso Baruch Hashem. Essa é um resumo bíblico da festa de Yom Teruah. Eu quero mostrar para vocês como nós vamos celebrar essa festa, que é uma festa de alegria. Claro, vai ter o toque do shofar, não pode deixar de ter o toque do shofar. Mas é uma festa baseada exatamente na agricultura. Tanto que vamos dar início agora às festas do sétimo mês, que é exatamente a viração do ano. É quando há a festa do recolhimento, que é Sukkot. Então é uma festa totalmente agrícola. Então nada melhor do que você celebrar essa festa através, claro, cada ser humano desenvolve uma tradição, uma forma, uma maneira. E existem tradições que são muito boas. Toda tradição que não fere a escritura é boa. Porque, o que é uma tradição? Tradição é você fazer algo repetidas vezes. Você sempre fazer aquilo, ou seja, num determinado momento você faz aquilo, porque você sempre fez aquilo. Aí vira uma tradição. O que não é uma tradição? Tradição é algo que você não faz de forma ordenada. Ou seja, você faz uma vez, nunca mais faz. Isso não é tradição. Ou você faz uma vez, depois não faz, depois não faz, depois faz, depois não faz, não faz, não faz, não faz e faz. Isso não é tradição. Não é tradição. Tradição é algo que você sempre faz. Então existem tradições que são excelentes. São muito boas. E forjam e moldam, melhor dizendo, moldam ali um ambiente familiar que sempre marca a memória de todos. Nós da Teixubá Total, nós temos tradições. E essas tradições foram sendo moldadas de acordo com
com o tempo. E sempre procurei moldar para este canal, para esta comunidade, tradições bíblicas, tradições baseadas na Escritura. Não a tradição que não tem nada a ver com a Escritura, não. Isso não faz parte do nosso canal. Por isso, nós já temos há alguns anos a tradição, durante a festa de Yom Teruah, Rosh Hashanah, que é quando se vira o ano agrícola do calendário do Eterno, eu sempre trago para vocês os frutos abençoados, porque estes frutos, além de bíblicos, eles têm significados maravilhosos para a nossa vida. Estes significados nós vamos, usufruir durante a celebração da festa, no dia da celebração da festa. Essa festa será celebrada, inclusive, deixa eu colocar novamente aqui no início. Vou colocar aqui na tela inicial aqui. Pronto. Então, essa festa será celebrada na próxima semana, na próxima quarta-feira. Então, não teremos na quarta-feira ato dos emissários, né? O menino Raimerson Violão de Ouro não vai trazer o seu estudo, porque vai ter a festa de Yom Teruah. Yom Teruah, Rosh Hashanah. Então, ela vai acontecer na próxima quarta-feira, dia 2 de outubro, às 19 horas. Vocês são convidados para celebrar aqui junto comigo essa festa. Essa festa bíblica maravilhosa. Trouxe para vocês anteriormente o significado dela de forma bem resumida. É quando também há a viração do ano. E nós que contamos, estamos no ano 5.785. Entraremos, melhor dizendo, no ano 5.785. Isso é muito interessante, porque vocês que já têm muito tempo na Teshuvah, vocês sabem, a gente já vem contando esses anos. Eu me lembro que os primeiros estudos a colocar no canal, o ano era 5.776. Eu me lembro disso. 5.776. Os primeiros estudos aí no canal Teshuvah Total. Então já estamos adentrando ao ano 5.785. Olha só. Quase 10 anos, né? Estamos colocando estudos aí no canal Teshuvah Total. Que maravilha. E cada ano que passa, o canal cresce mais. Principalmente em conhecimento, entendimento, para passar e ensinar a todos vocês. Então vamos lá. Próxima quarta-feira, às 19 horas. Muito bem. O que é que a gente vai precisar para celebrar essa festa? A gente vai precisar dos 7 elementos, 7 frutos abençoados que o Eterno abençoou a terra de Israel. Para nós fazermos uma conexão, para que nós possamos fazer uma memória, um testemunho. Porque estes 7 frutos representam os 7 braços da menorá, que representam as 7 manifestações do Todo-Poderoso descritas no livro do profeta Yeshayahu, Isaías, capítulo 11, verso 2. Tudo isso nós vamos celebrar, vamos ler, vamos se alegrar durante a celebração da festa. Eu vou ler só esse texto e mostrar a vocês como vocês podem celebrar. Eretz Rita Useura Vegefen Utena Verimon Eretz Zeit Shemen Udvash. Então, terra de trigo e cevada, videira, figo, romã, terra de azeite de oliva e mel. O mel aqui são as tâmaras. O mel que a terra produz são as tâmaras, que é o último fruto dentro do ano. O último é a tâmara. Trigo, cevada, uva, figo, romã, as azeitonas e exatamente as tâmaras, tamarim. Para celebrar a festa, você precisa exatamente desses frutos. O trigo,
É o mais fácil de todos. É só você ter um pão de trigo. A coisa mais fácil que existe é o trigo. Cevada também. Compra um pão que tenha cevada. Simples. Uva. Facílimo. De preferência, uvas roxas, uvas escuras. Mas uva, muito simples. Figo. Se você não consegue achar o figo, tem figo in natura. É um fruto difícil aqui no Brasil, mas você pode encontrar, inclusive, em calda. Mas você pode substituir o figo por outra fruta regional, como o kiwi. O kiwi. Kiwi, por exemplo. Pode ser. Por que não? Ou qualquer outra fruta que simbolize o que o trigo, o que o figo irá simbolizar. Você tem que ter 7 frutos. Cada um vai simbolizar algo. A romã tem um simbolismo muito bonito, com 613 sementes, representando 613 mandamentos da Torá. Mas se você não achar romã, você pode substituir até pelo kiwi. Acabei de falar do kiwi. Ou por qualquer outra fruta. Tem que ter 7 frutos. As azeitonas é facílimo de achar. Não é possível. Todo mundo pode achar, porque todo lugar vende. Você pode usar também, como o próprio texto diz, o próprio azeite de oliva representando as azeitonas. Aqui traz. Eretz Zeit Shemen. Terra de azeite de azeitona. Azeite de oliva. E as tâmaras? E também não é difícil de achar tâmaras. Mas, se você não acha, você pode usar ameixa. Aquela ameixa seca. Ou em calda, como você preferir. Esse é o resumo de Eretz Zavat Halav Udevash. A terra que mana leite, que é o trigo, que a terra produz. E o mel, que é as tâmaras, que é o mel que a terra produz. Muito bem. A celebração é muito simples. Nós vamos disponibilizar para vocês um roteiro. Existem algumas tradições muito interessantes nessa festa, que as crianças gostam bastante, os adultos também. No final da festa, temos uma caixa onde colocamos pedidos, né? Fazemos pedidos, vários pedidos, lacramos, e aí um ano depois nós abrimos e nós vamos ver os pedidos que nós colocamos. Se aconteceram, se não aconteceram, e os que aconteceram, Baruch Hashem, nós agradecemos ao Eterno. Os que não aconteceram, nós agradecemos também e temos a oportunidade de fazer novos pedidos. É algo muito interessante, é uma tradição muito gostosa. Eu particularmente gosto muito disso. Os pedidos estão aqui guardados, aqui atrás. Aqui. E a gente só abre nesse dia. Então, você pode criar essa tradição com a sua família. Não deixe de celebrar essa festa. Agora, a nossa celebração é uma sugestão. Nunca, jamais uma imposição. Então, se você quiser celebrar conosco, nós vamos disponibilizar o PDF de todo o esquema da festa. Você pode celebrar tanto junto com a sua família, lendo o que vai estar no PDF, como também você pode celebrar acompanhando no canal ou com a sua família acompanhando no canal, tá bom? Quero agradecer a todos que participaram desse estudo. Que o Eterno abençoe você, abençoe a sua casa, a sua família, a sua parentela. Tenham todos uma excelente noite. Laila Tov Lekulam. Boa noite para todos. E desejo do fundo do meu coração para todos vocês. Hã? Alô? Hein? Abençoado seja o Eterno. Shana Tová Umetuká. Shana Tová, um bom ano, um feliz ano, um ano bom, um ano maravilhoso. Umetuká e doce. Um ano bom e doce para todos vocês. Que esse seja o melhor ano da vida de vocês. Um beijo para todos, que o Eterno abençoe. Até semana que vem.
quando nós estivermos, se o Eterno Yimtzeh Hashem, se o Eterno assim nos permitir, celebrando essa festa maravilhosa. Grande abraço. Shalom. Laila Tov. I'm gonna go.